Olá, meu povo! Tô chegando, hein, com a graça de Deus, mais uma edição do nosso Alerta News do Ar aqui pela Astral TV. É sempre às 22 horas e às 6 horas da manhã, segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira, para você o Alerta News, sempre levando muita informação. Aliás, quero agradecer você de São Paulo, que está me acompanhando pelo 52.1, você que está me acompanhando de Campinas e do interior de São Paulo pelo 47.1, eu agradeço a sua companhia, audiência e preferência. Quero lhe agradecer também a você que me acompanha de qualquer parte do Brasil e do mundo pelo site astraltv.com.br, lá a programação em tempo real da Astral TV, e além disso tem também o aplicativo Soul TV, que você me acompanha pela palma da sua mão no seu celular. Você baixa o aplicativo Soul TV, digita lá Astral TV e já encontra a Astral TV para você acompanhar em tempo real a nossa programação. O aplicativo Soul TV dá para você baixar também na sua Smart TV. E olha, desde já eu quero a sua participação, quero conhecer quem está do outro lado me acompanhando. Para isso é necessário você mandar mensagem para esse número que eu vou falar agora para você. Então já pega o papel e a caneta para dar tempo de você anotar, para você participar. A mensagem que você vai enviar vai chegar diretamente para mim, eu vou ler ela, vou ficar por dentro do que você está gostando, do que você aprova, do que você reprova aqui do nosso Alerta News, para a gente melhorar cada vez mais para você de casa. E além do mais, você participando e mandando a sua mensagem, você manda também fotos nos assistindo e mandando: olha, Dudu, eu tô te assistindo, para eu saber quem está do outro lado me acompanhando. Então anote o WhatsApp que eu vou falar agora, já pega o seu celular, vai na lista de contatos, criar novo contato, criar novo número, coloca lá, digita no contato do Dudu Camargo, Alerta News, e já adiciona esse número que eu vou falar aqui agora para você me ter lá no seu WhatsApp. O DDD é 11 São Paulo e o número é o 99 novamente 287-3300. Repetindo, DDD 11 São Paulo e o número é 99 novamente 287-3300. Esse é o número que você manda sua mensagem e participa. Se você tem Instagram como eu, já vai lá no meu Instagram, já começa a seguir, já começa a mandar mensagem confirmando a sua audiência por lá. Tire uma foto do seu televisor, me marque lá no Instagram para também eu repostar a tua publicação. É @dudu_camargooficial no Instagram. @dudu_camargooficial no Instagram. Então é @dudu, depois do Dudu tem o underline, que é aquele tracinho embaixo, e depois vem Camargo Oficial, tudo junto, tá bom? Então, Dudu, underline Camargo Oficial, lá no Instagram você me acha. Eu tenho inclusive aquele selo de verificado, fica mais fácil você saber que é o meu perfil lá, e aí você pode seguir e mandar a sua mensagem. Enquanto eu vou aguardando a sua participação, a sua mensagem pelo Instagram, pelo WhatsApp, eu vou compartilhando as notícias para te colocar por dentro do que está acontecendo. Aliás, aqui é melhor do que novela. Novela você tem a vida montada, lá é uma vida falsa, né? Não é uma coisa que está acontecendo. Novela, filme, série, aqui não. Aqui é fato e realidade. Aqui a gente coloca no ar o que está acontecendo, o que é notícia, o que, né, já aconteceu. E virou notícia, você vê aqui, porque é muito melhor, né, saber da realidade do que de ficção. Vamos já começar com notícia aqui do Brasil. Atingido por retroescavadeira, homem cai dentro de vala em Trindade, no Goiás. O mesmo teve ferimentos leves e negou atendimento médico. Olha só que situação, hein? Rapaz atingido por uma retroescavadeira. Aí depois que a retroescavadeira atinge ele cai dentro de uma vala. Eu tenho inclusive